Oi, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas vocês vão me assistir, mas estamos aí por Curitiba, por Colombo. E chovendo. Oi, aí, ó. Chuva não para não. A chuva não para, galera, não para. E o meu Samsung A55 não é prova d'água, então eu não posso ficar filmando em chuva, né? Se fosse prova d'água, eu já tava lá embaixo de chuva filmando. Eu gosto de caçar tempestade. Eu gosto, eu fervo. Cara, mas como não tem esse privilégio, a gente só pode fazer vídeo embaixo de uma marquise, dentro de um patrimônio, né, cara? Tive ido em alguns locais que diziam que era assombrado. Cheguei lá, tinha assim uma energia ruim, mas com uma boa oração, né, cara, o local voltou em paz, né, cara. Eu sou uma pessoa que busca Deus, né, cara. Então tô aprendendo a não xingar, né, cara, porque ultimamente a minha boca é suja. Eu sou esquentado, né, cara. Eu não, do jeito que vim, volta. Deus que tá colocando um zíper na minha boca aqui, me melhorando meu modo de ser, né, cara. Mas estamos aí, cara, aqui, né, na estrada. Parei um pouco aqui pra fazer um vídeo, né, cara, do meu poçante. Chovendo, cara. Agora a chuva parou. Deu uma parada aqui, cara. Amor, tava forte, cara. Eu sempre tô na correria, né, cara. Sempre buscando melhorias pra minha vida. Comigo nunca mais ninguém vai me passar a perna, não. Comigo vai ter que fazer faculdade pra me passar a perna. Eu tô muito esperto. Além que agora tenho Deus, sabedoria de Deus. Sabedoria de Deus e Deus comigo. Tô ativo. Deus abençoe o Lombardi e o Marcelo Orozzi pelo que eles passaram na trilha dos rituais, na trilha da oração, né, cara? Que modo de eu falar dessa maneira é porque eu evito o problema. Eu evito o processo. Cara, vocês têm que se ligar, cara. Tem que mudar o nome aí, senão vocês, o advogado do Renato Garcia vai ter que trabalhar. Deus abençoe vocês onde vocês estiverem, né? Eu continuo a esperar aí a oportunidade. É só chamar, né? Pagar viagem. Que hoje em dia tá pouco. Deus abençoe. Sou pobre, eu sou feliz. Fui.